Eu sou presidente e fundadora da Catland Adoção de Gatinhos. Eu entendo que abrigo não é a solução, mas é uma nova chance para o animal. O animal que é resgatado, ele tem um abrigo até que ele consiga ter um novo lar, um lar definitivo. Então ele fica conosco no abrigo e enquanto isso ele precisa ter o melhor. Mas nesses anos a gente fez vários resgates, animais vítimas de mutilação, vítimas de rituais, vítimas da morbidez humana, espancamento, acumuladores. Então é muito frustrante quando você não consegue. Aí é complicado, porque você, por mais que todos que você salva, você fica pensando naquele que você não conseguiu salvar. Então essa é a parte mais complicada. Mas o restante, a Catland está aí, são quase 5 mil gatos doados, todos com lar, bem felizes, então a gente continua. A quarentena é quando o animal ele é resgatado e ele fica o tempo que for necessário até que seja castrado, testado, vacinado, vermifugado, duas doses de vacina. Nós percebemos que quanto mais tempo a gente deixa o animal em quarentena, melhor a condição para quando ele vem para o meio dos outros. E hoje a gente tem pequeno espaço aqui entre as gaiolas, que a gente sabe que não é o ideal, porque o gato ele espirra e ele pode contaminar um ao outro. Então esse é o espaço que a gente tem hoje. Cada vez mais tem muito resgate, principalmente agora que vai vir uma época de verão. Então a gente sabe que é bem complicado. O que tem de ruim aqui é porque ela fica aqui no fundo. Então pra gente entrar com o gatinho resgatado tem que passar por todos os outros ambientes da ONG. Então nós temos até espaço lá em outra área, mas hoje infelizmente financeiramente é inviável isso. A veterinária do coletivo aqui no Brasil está em ascensão e a gente está trazendo esses conhecimentos para serem aplicados aqui no nosso contexto, como é o caso da Catland. Todo o material da quarentena foi pensado, estudado e planejado. As paredes elas são lisas e com tinta lavável, que permite a melhor higienização. O material do inox é essencial para a gente poder higienizar para os animais, então fica mais fácil para o voluntário limpar tanto as gaiolas e também para os animais se sentirem mais confortáveis. As gaiolas acabaram de chegar, a gente vai estar montando com toda a estrutura para eles, mas vocês vão perceber que eles vão ter o maior espaço. Sociedade, o gato é silencioso, né? Humanos não são enxergados, né? Em condição de rua, imagina os animais, imagina o gato ainda, que tem todo um preconceito sobre azar, sobre superstições, dignidade, todos merecem. Toda vida tem que ser respeitada, toda. Nós da Catland agradecemos demais ao Instituto Premier, a Premier Pet, que proporcionou isso para nós, porque nós amamos a causa animal, assim como eles, e unidos nós somos mais fortes, somos melhores e fazemos muito mais. Muito obrigada. Valeu, Premier!